né? Que o jovem quer? Chamar a atenção, né? Que chama a atenção mesmo depois de morto. Quer chamar a atenção. Hoje nós vamos em alguns lugares de risco no Brasil, o jovem com um fuzil tira foto num fuzil numa favela, no morro do Rio de Janeiro. O que, que ele quer com um fuzil tirando foto? É exibicionismo. O Kim Kataguiri do MBL tem uma foto com um fuzil. Então, também. E aí? É terrorista? Ah, mas se ele botar um nome árabe, ele vira terrorista. Se botar imediatamente. Um nome automático. Né? Então existe um glamour. Né? Eu sei, a pessoa se reconhecer, eu estou combatendo os regimes, estou combatendo o sistema com um fuzil. Isso catalisa muitos jovens. Jovens que às vezes não têm uma estrutura familiar, não têm uma estrutura religiosa, não têm uma opinião política formada. Então isso catalisa, traz esses jovens e o sistema utiliza isso para o seu objetivo. Essa coletiva em que o ministro da Justiça colocou na pauta uma possível operação do Estado Islâmico aqui, pode trazer como consequência uma estigmatização dos muçulmanos no Brasil? Ah, já causou, porque a declaração do ministro da Justiça foi dizendo que os rapazes são perigosos, tudo, e no final, não, vai ficar todo mundo em paz. Amadores. Vamos detonar os próprios terroristas. Sim, né? Mas a exposição deles e a exposição da comunidade muçulmana como um todo, isto sim causa um grande transtorno para nós, muçulmanos, porque nós estamos sendo ofendidos. O senhor foi ofendido recentemente? Sim, eu e minha filha de 5 anos, na padaria, disseram, você é a mesquita dos terroristas. O que, que o senhor respondeu? Eu tive que dizer, não, na minha mesquita não tem terrorista. Tem muçulmanos, pessoas de bem. Não tem terrorista. Terroristas não estão aqui, estão lá num outro estado brasileiro, né? Numa outra cidade aqui, terrorista, sem falar o nome, né? Por tudo que nós temos até agora, era uma célula absolutamente amadora, sem nenhum preparo, porque vamos treinar artes marciais. Essa mensagem é recentíssima. Vamos treinar, começar a aprender a atirar. E vejam, uma célula organizada, qualquer célula organizada, não iria procurar comprar uma arma pela internet. O senhor tem, de certa maneira, monitorado, dado uma olhada em possíveis simpatizantes do Estado Islâmico no Brasil? Pessoas radicais, extremistas, fanáticas, não é algo das religiões. São pessoas que têm essa ideologia, esse sentimento radical, problemáticos, que procuram algumas religiões. Não seria diferente com nós, muçulmanos. Sim, tem pessoas com perfil mais radical que procuram a mesquita, procuram o islam querendo, vou fazer algo, quero ser mocinho, quero ser o vingador dos muçulmanos. Nós dizemos, a religião islâmica não é isso. Muitos críticos do islã falam que falta uma posição mais rígida com relação à condenação aos atentados. O senhor aqui procura transmitir uma mensagem de paz contra o Estado Islâmico? Como é que é? As vítimas do Estado Islâmico, em maior número, são dentro dos países muçulmanos, né? Turquia, Arábia Saudita, o Iraque, Síria, Egito. Então, as vítimas do Estado Islâmico, maior parte é lá. Infelizmente, nós somos seletivos na comoção, né? Quando morrem centenas, quando um país é invadido como o Iraque, né? O Afeganistão, bombas caem na faixa de Gaza, isto a mídia talvez não mostra como fosse um terrorismo também. Não é um terrorismo também. Mas a comunidade muçulmana, ela é contra essas atitudes de Estado Islâmico, porque não é nem um Estado e aquilo também não é nem islâmico. Só que nós acabamos pagando uma fatura que nós não pedimos, né? Televisão, jornal, internet, todo nós publicamos o nosso discurso na mesquita. A comunidade muçulmana aqui no Brasil não compartilha essas ideias, essas ideologias. É algo assim que já ficou saturado para nós muçulmanos, temos que dizer, repetir, isso é contra o Islã, isso não é do Islã, não é Estado Islâmico, não é um Estado, não é islâmico, mas nós não cansamos de falar. O Estado Islâmico não representa o Islã, não representa o Estado Islâmico de verdade, e representa os interesses internacionais, isso que nós acreditamos. Quais interesses e como eles operam? Faz parte da geopolítica ter um inimigo comum que construa-se a instabilidade, construa-se, destrói a instabilidade dos países muçulmanos para justificar os americanos, a Rússia, e tem o petróleo, tem o gás natural, tudo isso. Então tem que ter um vilão ali para o resto da vida para justificar tudo isso. O senhor estava falando aqui da sua mesquita no Pari.
Eu notei que tem bastante refugiado. A maioria de onde e está aumentando? Olha, tem bastante refugiados sírios, né, devido aos conflitos lá na Síria, bastante refugiados da África, né? Só que infelizmente o Brasil, como dizem, o Brasil não é um país racista, como falam. Talvez essa comoção com os africanos não receberam tanta sorte como a comoção de outras nacionalidades, né? Tem haitianos, tem angolanos refugiados também, tem África, bastante refugiados. Eles entraram numa condição de refugiado, mas para nós aqui o refugiado é aquela pessoa que mora embaixo, o brasileiro é aquele que mora embaixo da ponte, o refugiado. Sim. Aquele que morre ali na esperando o atendimento é o refugiado. Esse é o refugiado brasileiro. São os cuidados dos refugiados de fora, né, que procuram o Brasil, né, e os refugiados dentro do Brasil, que nós temos uma política interna de criar refugiados dentro do próprio país. Isso é uma realidade. O golpe na Turquia, você está falando do papel que o Erdogan desempenha. O senhor acha que houve um tipo de orquestração para tirá-lo do poder? Não há dúvida, não há dúvida, porque os países árabes que são apoiados por Inglaterra, por França, Estados Unidos, eles que apoiaram primeiro, eles patrocinaram o golpe no Egito, e eles são os mesmos que estão patrocinando, mas não deu certo, o golpe na Turquia. E quem financiou o ISIS? Quem financiou o ISIS? Boa pergunta. Quem financia o ISIS ideologicamente são as potências, grandes potências, porque enquanto existir o ISIS naquela região, há motivos para Inglaterra, França, Rússia, também outros países explorar o petróleo do Iraque. Como é que pode um grupo tão pequeno botar medo em todo mundo? Por muito menos que o ISIS está fazendo hoje, por muito menos os Estados Unidos invadiu o Iraque em 2003, por muito menos Inglaterra e Estados Unidos invadiram o Iraque. Por que que não entram agora para acabar com isso? Mas prefere largar foguete, acertar escolas, mesquitas, hospitais, como aconteceu semana passada. Mas tudo isso nada é terrorismo, isso é defesa da democracia, como eles pregam, né? Então, essa ideologia do ISIS, ela é mantida por um grande eixo do mal. O eixo do mal que consideram... Precisa ter um vilão. Tem que ter um vilão. Na Guerra Fria tinha que ter um vilão. Era a União Soviética. Era a União Soviética, agora. Sim. Al-Qaeda. Sim. E agora, tem. E quando vai acabar com isso, vai nascer algo pior ainda. Os Estados Unidos fazem um jogo, né, grande, porque nos Estados Unidos eles apoiam a Arábia Saudita no Iêmen, né, contra o Irã, né? E no Iraque, os Estados Unidos apoiam o Irã contra a Arábia Saudita. É um xadrez. É um xadrez. É aquele Estado árabe, o amigo do meu inimigo é meu amigo. Quando acabar o petróleo, daí eu quero saber, daí vai acabar. Quando acabar o petróleo, daí vai acabar as guerras naquela região, tenho certeza. Tem algum prognóstico? Estão lá da Síria, por exemplo? Infelizmente eu não vejo bobo, porque as grandes potências não estão preocupadas com o povo sírio, nem um pouquinho. Estão preocupadas em que os imigrantes não entrem para a Europa. Essa é a grande preocupação. E os países árabes são ditaduras, construídas, mantidas e defendidas pelas outras ditaduras democráticas, né? Então não vemos, assim, infelizmente, um prognóstico positivo durante o tempo. Seria o que todos os países árabes se unirem para acabar com o Estado Islâmico e acabar com o sistema do Bashar? É impossível. Porque Estados Unidos, Inglaterra, França, grandes potências, eles não querem diálogo com a resistência moderada. Querem diálogo com alguém que vai manter os interesses. Como a Líbia, o Gaddafi, né? Gaddafi. A mesma coisa, o Gaddafi. Gaddafi foi recebido... Gaddafi, bom, circunstância. Se perguntar para qualquer líbio, Gaddafi era ditador, mas hoje o Gaddafi faz falta. Perguntar para qualquer iraquiano, Saddam, você era um ditador, mas hoje o Saddam faz falta. Que tragédia. Né? Então eles fazem isso, eles aproveitam, eles criam esses ditadores, dão poder, sustentáculos para esses ditadores, e para justificar a invasão. E aí, cadê o petróleo da Líbia? Cadê o petróleo do Iraque? Ninguém fala. E o Brasil corre algum risco? De entrar nesse xadrez? Não, o Brasil, talvez a política internacional, por causa das Olimpíadas, tenta arrastar o Brasil, observo que para fazer parte desta
né, luta contra o terror, luta contra o mal, mas olha só quem está chamando as pessoas para lutar contra o terror, o próprio patrocinador do terrorismo durante a história das últimas décadas, né? Ele está lutando contra o terror, né? É incrível, né? O cara constrói Guantánamo, Abu Ghraib, patrocina golpes na América Latina, no mundo inteiro, faz guerras e depois ele diz guerra contra o terror, né?